Vani Music, o seu blog de sempre. Quando penso nesse mundo dá vontade de chorar. Hoje tudo tá mal, leva nas redes sociais. Muita gente levanta de manhã cedo, se exibindo na net, mas não tem emprego. Por causa de like, estamos a fazer bué de coisa ridícula. Simulamos até morte, porque o mais importante é ver todo mundo a comentar. Bué de absurdo, depois é só falar que é Marte, mamã. Pessoas choram, estão a falar que é Marte, mamã. TikTok, chega a body. Facebook, tá dando medo. Instagram, tá nos matar. YouTube, fundo mesmo. TikTok, chega a body. Facebook, tá dando medo. Instagram, tá nos matar. YouTube, desprezamos a nossa cultura, porque agora aprendemos novos hábitos. Não vivemos em rede social, entramos no TikTok até nos hábitos. Estamos a perder o hábito de conversar. Ué, de pessoas na mesa sentados a manejar. Aconselhar, vão te ofender. Ser blogueirinha agora é que tá bater. Aconselhar, vão te ofender. Ei, blogueirinha, agora é que tá bate. TikTok, chega a body. Facebook, tá dando medo. Instagram, tá nos matar. YouTube, fundo mesmo. TikTok, chega a body. Facebook, tá dando medo. Instagram, tá nos matar. YouTube, fundo mesmo. Alguns famosos da banda também não dão ajuda. Criam polêmica, deixam muito a desejar. Discutem na rádio, lutam na televisão, promovem ódio, é mais um Martin e papá. Discutem na rádio, lutam na televisão, promovem ódio, é mais um Martin e papá. Agora é Martin e viver de aparência. Agora é Martin e mentir pra ganhar like. Agora é Martin e se falta respeito. Agora é Martin que fala da vida alheia. Estamos a perder o hábito de conversar. Ué, de pessoa na mesa sentados a manejar. Aconselhar, vão te ofender. Ser blogueirinha agora é que tá bate. Aconselhar, vão te ofender. Ser blogueirinha agora é que tá bate. TikTok, chega a body. Facebook, tá dando medo. Instagram, tá nos matar. YouTube, fundo mesmo. TikTok, chega a body. Facebook, tá dando medo. Instagram, tá nos matar.